Ó, galera, a expectativa tá grande, viu? Até barraco o pessoal tá montando aqui. TV Tropical aqui também, ó, da Record. Aqui a expectativa é grande. Uma hora eu passei lá. Tá bem pertinho, viu, galera? Falta pouca coisa. Uns 10 centímetros só. Muita gente aqui na expectativa. TV Tropical, TV JCN. Olha como é bonito ali em cima. Eu acho que de hoje não passa. Reportagem da Potengi também. Rapaz ali esperando, ó. Expectativa também. TV Ponta Negra aqui também, ó. Todo mundo na expectativa, viu? O pessoal da reportagem ali, ó, fazendo a gravação. Lotado aqui o restaurante. Sangra hoje? Olha, já deu uma. Tá ali na boquinha, já deu uma descidinha. Já. Faltam 10 centímetros. Ele tá dizendo ali que 12 horas deu 10. E agora tá faltando só 10 centímetros. Olha. Falta menos de 10 centímetros. Menos de 10 centímetros. Tem gente todo canto aqui, galera. Gente da Paraíba. Rio Grande do Norte em peso aqui. Reportagem, fotógrafo. A expectativa tá grande, viu? Agora vai. Vou chegar mais perto aqui pra vocês. Descer aquela escadariazinha. Daqui a pouco eu vou subir o drone. Quando a gente chegou aqui no açude, tava chovendo. E eu achei até que não ia poder subir, mas foi lá do outro lado a chuva. Olha lá. Até já passou alguma coisa, acho que é o pessoal tomando banho, né? Aí passa. Mas transbordar ainda não, falta 10 centímetros, mas de hoje não passa. O pessoal tomando banho. Uma casinha lá em cima, o pessoal de canoa lá em cima. Ó, fazendo vídeo. Bem pertinho. Pessoal acampado aqui embaixo, ó. Embaixo dessa árvore aqui. Na expectativa também. Bom, pessoal, estamos aqui no Gargalheiras, todo mundo na expectativa, né? Como vocês viram aí, tem reportagem de todo canto. A gente também não poderia deixar de vir prestigiar esse momento aqui após 13 anos, Gargalheiras sangrar, né? Uma das 7 maravilhas do Rio Grande do Norte. A gente vai ficar por aqui, vai ver se consegue filmar essa sangria para vocês, beleza? Então já vai deixando um like nesse vídeo aí, se inscreve para mais vídeos. Vou fazer mais vídeos para vocês aqui no Gargalheiras, deixar vocês atualizados de tudo, beleza?
Tô aqui nos arcos, ó, na entrada da cidade. Pessoal, fiz um vídeo bacana. Antes da chuva, é claro. Subi o drone, tava viajando legal, quando de repente lá vem a chuva. Tive que voltar na correria, quase que a chuva pega o drone, mas no finalzinho deu certo. Consegui trazer o drone de volta. Filmei para vocês o Gargalheiras com chuva. Quando eu cheguei aqui faltava 10 centímetros. Filmei tudo para vocês. Não vou dizer se sangrou ou não, vou deixar vocês na expectativa. Então fiquem até o final do vídeo para vocês verem esse vídeo espetacular que eu fiz aí com o drone. E galera, se inscreve no canal, ajuda o canal, deixa aquele likezão, compartilha o vídeo nas redes sociais, no WhatsApp, me ajuda muito, compartilha lá no WhatsApp pra galera ver como é que tá a sangria do Gargalheiras, beleza? Pois galera, eu vou ficando por aqui, vou ver se eu passo ali em outro açude, então fiquem com Deus, um abraço!